às 4h15 da segunda-feira. Direção sudoeste, perpendicular ao observador, e a nordeste, luminárias atrás das árvores. Perpendicular ao observador. Perpendicular ao observador de frente para sudeste. Desculpe, para sudoeste. Segunda-feira, dia 9 de novembro de 2020, Pirassununga, São Paulo, Brasil, América do Sul. Próximo ao Trópico de Capricórnio, que passa mais ou menos a 200 quilômetros deste local.